Vamos reagir aqui ao vídeo do Mochila às Costas, fomos sem abrigo nas ruas de França. Vamos lá ver. Nós vamos de Lisboa até à Índia sem dinheiro. Vamos. Passo mais próximo da Índia. Vamos cruzar mais de 15 países e atravessar dois continentes, numa das épocas mais duras e frias do ano. Está bastante frio. Aqui é Tiago, já foi hoje. Com mais roupa. E depois boa sorte para tirar. Dinheiro em Lisboa a vender garrafas de água e em Salamanca a vender desenhos, estávamos na capital de Espanha. Estamos fora de dormir ao relento. Com 69,75€ na conta. Mas queremos fazer um investimento grande. Comprar uma Instax para vender fotos instantâneas aqui na rua. Detalhe, faltam-nos cerca de 10€. Então vamos tentar pedir a alguém 10€ emprestados, fazer 10€ rapidamente, devolver, para depois vendermos mais fotos instantâneas e a sair de Espanha para aí com 300€. Ou 400€, o que era lindo. Bom, vamos ver se a Peppa ou a Mini nos emprestam 10€. Mano, o homem brinca, caralho. And we just need 10€. I know that you are... O homem brinca nestas merdas. Como é que ele está a fazer? Imaginem, não tem guita para comer, não tem guita para merda nenhuma. Estão a fazer o desafio sem guita. E o Gonçalo ainda vai... Sim, o homem chama-se Gonçalo. Ainda vai complicar mais as merdas todas e foder o dinheiro todo para comprar o base tax. Would you mind to lend us 10€? And then after that I give you back... Just to buy the camera, buy a mini... Mano, é insane, mal. Porra, pá, o Luigi não percebe nada de inglês, pá, fogo. Aí, muitas graças, em sério. Te lo doy depois, vale? Estou por aqui, te busco. Vale, graças. Yeah, acabamos de esturricar todo o dinheiro que temos nisto. No investimento, temos de buscar bem mais do que aquilo que tínhamos. Nos próximos 3 meses, vamos enfrentar o inverno gelado da Europa e o calor absurdo do Médio Oriente. Vamos estar em situações complicadas e experienciar o pior e o melhor de uma viagem. A cena é editar em andamento. Bom, já temos a Instax connosco, é com ela que vamos fazer dinheiro. Esta é a foto, aí do Lourenço, dando a foto. Pá, e agora é abordar pessoas e pagar 10€ de empréstimo que temos a dever. Bora lá. A ver, eu e meu amigo estamos fazendo uma viagem de Lisboa até a Índia. Hoje estamos fazendo agora nós fomos aqui por lá, cá, as pessoas. E perguntava se estão interessados em sacar alguma. A ver. 1, 2, 3. Bom, 3,20€, falta o resto, até bater os 10. E vocês decidem o preço. Se pagares o que queres, vocês decidem o preço. Isso não ajudará a seguir nossa viagem. Não, mas é fodido, mas ele está num sítio que tem muita gente. Vai haver gente que... Estar-me a fazer falar isto tudo. 4€, estamos perto dos 10. Mais 1€. Mas já temos 10€ de volta, vamos pagar a quem deve. Muitas graças, em sério. Quem me ajuda assim muitíssimo, em sério. Olha, muitas graças. Salou. A cena é que os rolos para estas Instax são caras. E para concretizar essa vontade, vendi garrafas de água na rua. Viajei 9 países de bicicleta com o dinheiro das águas e assim começou este projeto, de mochila às costas. Até este ano, costumava vender garrafas de água por Setúbal, nos jardins, na praia. Abordava as pessoas, vendia o porquê e a partir daí começava a viagem. Recentemente comecei a tirar fotografias com Polaroids em Belém e é a partir daí que tenho feito dinheiro para viajar. Este homem é fodido, mano. Oh! A malta diz que não há dinheiro, falem aí com mochila, eles dizem isto é garrafas de água e polaroids, mano. E siga, bro. Isto não, mano, estão na merda, garrafas de água e polaroids. Olha o grande, o homem fez de outra vez a venda de garrafas de água lá em Belém, ao caralho. Já foi, garrafas de água. Fizeram tipo 100€, mano, num dia. Em meio dia, ainda estava de dia, portanto não estava tipo sequer final de tarde. Que crazy, mano. Estamos no Parque do Retiro, se calhar dos sítios mais tranquilos e dos melhores em Madrid para se fazer dinheiro. Pá, isto está cheio de gente, o tempo não está muito mau, então acho que vamos ter sorte. Temos 10 fotos, temos 20 no total para tirar. Depois dessas 20 vamos ter de comprar mais, se tudo correr bem. Então, bora fazer dinheiro. Porque se nem com os golos, pois é isso, os golos é fedido, mas ele também comprou a cama. Vamos ver se isto corre bem hoje. 5€ aí, chegam-se à frente 5 pauzitos, logo para o homem ou não? Sabes como funciona, não é? Espera-se um pouco. Eu sei que já fiz 7 interações, ainda só levei 2 nãos. O resto, só sims e apagar. It's 5 yeah. Euros, it's ok. Guys, thank you so much, all the best. Ah, 5€, estás a ver? Bora estar para ver o futuro, caralho. Fotos tiradas e isto aqui é simples. Malta jovem paga menos. Estes aqui foram esturcados todos. Malta mais velha, casais, pagam bem. 10€ e desta vez com um símbolo de tudo. Foi um casal. Malta da Europa Central paga mais. 5 paus, acho eu. Este dia foi dedicado a ganhar dinheiro. 10 pauzinhos, estava difícil. Foram exatas 8 horas a vender fotografias aos turistas. Estou a ver que temos aqui competição, pá, olha isto. Ora, eu tirava fotos. Uf, muitas graças, tio. Quero aproveitar, está logo. Ora, o Lourenço tirava fotos. Parece fácil, não? Ora, o Lourenço tirava mais fotos. O Gonçalo estava-se a safar muito bem, mas eu estou aqui a grego para fazer algum dinheiro. O importante era conseguir o desejado sim, apesar de ouvirmos vários nãos. Não sei quanto dinheiro é que já temos, mas...
Acho que já temos mais de 100 euros. Tchau! Boa, últimas fotos. Estou a ver, olha o investimento, mano. O homem faz para ser uma cena maluca que é tipo, caralho, mano, os homens têm 60 paus, não têm dinheiro para comer, estão fodidos, né? Vão dar o all-in da vida deles, tipo, não sabe o que é que vai ser de hoje e a gente vai conseguir, mano. E, mano, convicção, vamos ver a visca que eles fizeram. Foi um excelente dia. Começámos este dia com 60 e poucos euros, pedimos 10 euros emprestados para comprar uma câmara e comprar também fotos. Já recuperámos esse dinheiro e vamos sair daqui com um bom lucro. Tudo isto num dia, isso é excelente, isso é excelente. Vai-nos dar possibilidades de continuar por muito mais tempo. E ele agora vai com a cena para Paris. É visão, mano, é visão, Malan. Se tu pensares, o homem investiu na cena, mas vai levar a câmara para Paris, para Itália, ou para onde ele for passar, não é? Mano, incrível. Isto, fizemos 218,32€ de lucro. Então, máquina, é caralho. É o lucro que nós temos para sair de Madrid amanhã. Para esta aventura, mano, 218 paus. Bom novo dia e hoje vamos sair em direção à França. Está um frio, sensação térmica 3 graus e é a primeira vez que sentimos realmente frio. Está vento e... Mas eu estou em França há bué de tempo. No pequeno almoço. Pequeno almoço que vai ser isto. Comprámos duas, uma para cada um, umas bolachas, uma Coca-Cola e vamos começar a pedir boleia em direção à França. De Madrid até França estávamos a cerca de 500 km, com frio e com o tempo nublado. Pai, além de tudo isto, esta região está em alerta laranja para a chuva. Que pai, questão é? Pai, eu agora é que estou a pensar, mas isto é muito fodido. Porque a questão é, ou eles pedem boleia, ou eles fazem guita, não é? Porque enquanto eles estão a pedir boleia, eles não conseguem fazer guita. Por isso tem de haver aquela gestão de, agora faz guita, como é que vamos fazer guita? Fazemos guita, depois pedimos boleia, já temos dinheiro para o tais 2 ou 3 dias, para um hostel, se for preciso, uma merda qualquer. Mas fomos sem abrigo nas ruas de França, é porque não se gastou em hostel. Ele já está a começar a chover. Pai, ainda pus a bandeira de Portugal. Eles têm tendas, eles têm tendas. Acho que, ou melhor, têm. Não sei se tem. No início não tinham. Apanhado boleia de um português, não sei se compraram. Conseguimos duas boleias estratégicas até a área de serviço da autoestrada em direção à França. Duas boleias depois chegámos a uma área de serviço. Agora é abordar as pessoas para ver se temos sorte. Parte boa, a chuva abrandou. Pá, de qualquer das formas, estamos protegidos aqui nas bombas. Mas é fodido, está a chover e tudo, a malta ainda tem mais... Bom, menos de 10 abordagens depois, temos mais uma boleia. Alguns quilómetros para a frente, também dentro da autoestrada. Ora, pouco a pouco vem bom, cara. Vai para o extra VRM. Chegou, mano, o homem comprou birrelis para toda a gente, caralho. Boleia, à chuva, quentinhos... E de birrelis. Uma cerveja. Salud. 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 Opa. Esta boleia foram mais cerca de 20, 30 km e vai-nos deixar noutra área de serviço também dentro da autoestrada. Eu acho que a malta então, curto bem acompanhar, assim, mano, assim. E agora vou fazer aqui mesmo aquele advertising, mano, porque eu... Mano, não tenho como dizer, curto bué do Gonçalo, curto bué do meu puto Lourenço, mano. Pá, equacionem pagar o Patreon dos homens. Para mim, é uma cena que para mim é um bocado chunga, porque eu não vou estar aqui a mostrar o Patreon deles em live, porque não faz sentido, mas a malta que quer acompanhar, eles fazem lives no Patreon e tudo mais... Por isso, não custa nada vocês, pá, darem aí o vosso donativo, acho que o mínimo é 2€. Passam-se à vida. Hoje, com muita sorte... Se curtem de ver esse conteúdo de viagens, não é? Esta área de serviço parece melhor do que a outra. Portanto, vamos a isso. Ganda bacana. Se querem saber como conquistar o meu coração... Cerveja. Cerveja. É todo vosso. Pá, que porreiraço este senhor. Pá, e agora? Estamos aqui numa área de serviço, no meio do nada, rodeados de montanhas, e está tudo nublado. Pá, e há bocadinho o carro marcava 6 graus. Está muito frio, está mesmo muito frio e está a continuar a chover. Eles deviam ter levado aquelas térmicas e isso tudo, mano, ainda por cima. Olá, quando buenas, sabem que dá para ficar na rua, mano. Tu por se acaso vas em direção a Burgos? Não, tu por se acaso vas nessa direção? Não, está rodido. Não, all right, man, thank you. Não, eu vou aqui a trabalhar nessa urbanização. Ok, vale, muitas graças. Vai, entretanto já passou 1h30, está a chover, está bastante frio, já tivemos a pôr mais roupa. E está difícil sair daqui. E é direitinho para a França, pá, mas vai com a mãe, então não se sente à vontade. Já fica feio. Durante 4 horas estivemos ao frio naquela bomba de gasolina. Mais valeu não dizer nada, homem, né? Até que e é mesmo bom vocês querem ir, mas não caguei vocês. Pá, e o fixe desta boleia que nos vai deixar quase na fronteira de França, então... Ok. Vamos chegar à noite, mas amanhã estamos seguramente no terceiro país da viagem.
E aqui atrás parece que alguém já se foi. O Lourenço já está a olhar para dentro outra vez. É impressionante a facilidade que ele tem a adormecer nas boleias, porque ele no início da viagem estava sempre um bocado de pé atrás e agora entra num carro ao fim de 5 minutos está a dormir. Não sei se é facilidade ou se é o cansaço. O puto Lourenço está arrebentado. Então? Então, isto é... Estás bem? Mano, eu só achei assim, não, isto passou tudo muito demasiado rápido. Fizemos agora aqui uma pausa e vamos comer aqui qualquer coisa. Quero. Não quero desse um doce ou algo? Eu tenho que separar o sacário. Sacamos um para o sócio. Olha, muitas gracias, hein? Não, não. Olha, o nosso abelê vai-nos pagar o lanche agora. Oh, ainda certo. Há duas Coca-Colas e um palmeiro. Imagina, o Malan dizia, para ser lanche os homens tinham de ter pedido duas tostas mistas para cada um, não é? Tendo em conta que os homens estão ali no grande em pé há 150 anos, mano. Costas partidas, frio do caralho, mano. Pá, e mas é que foram good guys. Vamos até San Sebastián. O Ruben vai-nos levar, vai desviar o seu caminho durante 20 km para nos deixar na cidade. Pá, sabemos que vamos lá ficar, por isso vamos tentar alguma coisa no Couchsurfing. Se conseguirmos, era ouro sobre azul. Queria parar aqui, não na gasolina. Luego gira ligeramente à direita, hacia AP8. Vamos a comer um bocata e seguimos. É como se esta beleza não chegasse. Ah, ok, jantar. Agora é que está aqui o jantar, caralho. Para mim, para mim também, por caliente. Por... Esse é com? Carne, né? Terneira, mu, bacana. Ah, sim, sim, pode ser. Este aqui vai ser o nosso jantar. Eu fui aqui neste. Cerveza? Sí, ¿quieres una? Esta es suave, esta es parecida a Heineken. ¿Puedes acompañar? Claro. Um bocadinho de energia aqui para o homem que eu preciso. Aí de jantar, estamos orientados. Posso pensar que algumas horas estávamos ao frio, a chover bastante e sem previsão de sair, e chegarmos tão perto de França com esta experiência de termos uma boa companhia na boleia e ainda nos oferecer lanche e jantar, sem palavras. 6 horas depois de conhecermos o Ruben, tínhamos chegado a San Sebastián, apenas a 20 minutos de Espanha. E a juntar a isso, tínhamos sítio para ficar. O homem enganou-se, apenas a 20 minutos de França, exatamente. Possivelmente okay. Das melhores boleias desta viagem. Que cena. Pá, agora vamos conhecer a menina que nos vai dar casa para esta noite aqui na cidade. Orientaram a cena do Couchsurf. Oi, tranquilos. Casi me quedo dormida. Ya, pues perdón por esto. Es que... por... me voy a la cama pronto. Qué suerte. Esto es lo que tengo, ¿qué os parece? Y que está muy bien, muy mejor que quedar en la calle, te lo juro. Mas os homens orientam-se, ainda nem chegaram, já estão couchsurfing, teca, e de graça, e estamos aí, mano, estamos aí, um sofazinho e um colchão no chão. Mas olha, hoje eu vou dormir acompanhado. Ele vai fofo. Está aqui, o gatinho. Epa, já eu não tenho paciência nenhuma para gatos, então, pelo menos o mundo aqui está equilibrado. Sozinho. Novo dia e este foi o sítio onde nós dormimos. Dormi aqui, o Lourenço dormiu aqui. Pá, ia, mas ó, cheadeira do micro, vamos... caralho. Aquele micro tem alguma cena. Ou os telemóveis, não faço a mínima ideia, mano. Mas não estava a dar o resto do vídeo, não ouvi, mas aqui estava cheadeira grave. Seguramente até França. E está aí. E, meu, olha só, temos a casa só para nós. Porque ou será que é o cabo? O surfing tinha de sair por volta das 7h30 para ir trabalhar. E disse, podem dormir o tempo que quiserem, quando serem fechem a porta. Fogo. Grande cena, grande porra. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my head was very strong. Bom, pelo menos já para ver que todos dormimos bem hoje. Uma coisa curiosa é que aqui junto à fronteira tu começas a ver que a arquitetura começa a assimilar-se muito mais à França, através da, por exemplo, dos telhados escuros que servem para absorver o calor, porque aqui é uma zona fria. Agora, França.
Bem, ao fim de algumas horas conseguimos finalmente uma boleia que nos vai deixar mesmo na fronteira entre Espanha e França. Na verdade é a segunda do dia, pá, tivemos a sorte de apanhar a boleia aqui com um português, que é o Agostinho, que anda a correr. Pá, últimos momentos aqui em Espanha, fronteira já aqui à frente. E é curioso que se vê caminhões e carros de tudo quanto é sítio, de vários países, então se conseguimos uma boleia longa, isso é que era logo a Alemanha, né? Pá, já são 3h30 ou 4, pá, ainda não comemos nada sem ser bolachas de manhã. Yeah. E temos comido muito mal. Yeah. Então hoje vamos comer melhor. Então qual é que vai ser a nossa refeição decente? Burger King! Vamos mudar um bocadinho, vamos ao Burger King em vez de ir ao Mac. Como o Burger King está aqui um bocado distante, eu vou a pé enquanto o Gonçalo fica a tomar conta das mochilas. Foda-se que anda Gonçalo, está aí o homem, caralho. Para me pagar o prémio, não, mano, não, bro. Mano, eu me importo mesmo de ver aí os anúncios, vos dar aí mais 3 cêntimos a cada um, para vocês amanhã terem dinheiro para comprar mais um rolo de fotos, caralho. Não, um grande abraço para vocês, mano. Espero mesmo que estejam bem. O gajo está aqui sempre a acompanhar, mano. Vamos estar aqui até o fim, caralho. O gajo quer ver o episódio da Índia. Vocês são malucos. Grande abraço para os dois, pronto, cara. Vamos ver, se calhar ainda consegues falar com alguém. Vá viajar daqui a muito tempo. Eu vou tentar a boleia aqui de mas aqui era fezada, onde vocês estavam aqui. Carros aí para toda a paz. Gastámos 9,80€ e temos 6 hambúrgueres. Portanto, é bom que isto tenha chapão. Já apanhei pessoal que ia direitinho para a Bélgica a partir daqui. Só que no meu caso não tem espaço. Direitinho para a Bélgica era bem. Pá, esquece lá o caminhão. O Lourenço conseguiu uma boleia para Bordeaux. Em vez de ficarmos aqui, vamos já, que já é uma boa distância. Vai ser uma grande aventura ir neste carro. Vão ser 2h30. Olha aí. Mas se calhar a ideia do caminhão, né? Bordeaux é quase ali no litoral, na mesma. Não é bem, mas é quase. Conseguimos sítio para ficar, o que significa que vão ser 2 noites sem pagar. Salud. Claro, foi aqui que o homem editou, deu aí gás na edição ou não? Essas 2 noites. Mas eu vou. Já está. Putz, isto vai ser muito forte. O nosso bartender que não bebe álcool. Hoje bebe. Se Lourenço bebeu e uma caipirinha ficou logo toda banada, mano. Abraço, caralho, do fundo do coração, mano. Do fundo do coração, um abraço mesmo para os dois. Quando vocês voltarem, têm de vir cá acima. Sabia, caralho. Tem de vir cá acima para um gajo vos pagar um copo e vocês me contarem histórias, mano. Vocês, o que está na net, mas as histórias melhores nunca estão na net. Que cena, 100%. 100%. Mano, stay safe acima de tudo, caralho. Disse um copo, não disse um café, rei. Um copo e um menu de Burger King de 10 ou 15 paus para cada um, não é? Foda-se, mano. Já podem ficar passar uns dias, também não me importo, maior. Aí 2 ou 3 dinhas, ou, mano, ou 4, mano. Whatever. Ou uma semana, como o Alan está a dizer, mano. Eu acho que o homem já vai chegar a pensar no próximo vídeo, que isso é que é crazy, mano. Paris. Já vai de atravessar de jangada. De jangada ao Atlântico. Aqui, para lá. Mano, grande abraço, mano. Obrigado, mano. Obrigado mesmo, cara. O que era excelente. Não fazia sentido. Fico mesmo contente de estar a acompanhar esta cena mais de perto, mano, porque é como eu te digo, um gajo já via as tuas cenas antes do vídeo que deu boom, mano, e, mano, vocês vão rebentar esta merda, mano, e continuam a fazer, vão rebentar, já estão a rebentar, mas vão rebentar esta merda. Nós, porque era muito caro, íamos perder imenso tempo, e nós queremos ir para a Índia. Yeah, e depois também esse carro não ia ser assim tão lucrativo, portanto, acho que é uma boa decisão. Primeira boleia do dia, a segunda aqui em França e esta demorou um bocado. People are afraid, so young people is very easy. Mas esta boleia é estratégica porque nos vai deixar numa área de serviço. Mas fotos na Torre Eiffel. Atenção, fotos na Torre Eiffel foi crazy ou não? Se calhar elas já foram. Eu queria, mas é perguntar isso, que isto não vai estar neste vídeo, de certeza. You can find some people. Pá, perfeito. As fotos na Torre Eiffel têm de ter feito massa. Também. Ainda não comemos nada hoje. Vai por uma Sands, que vai dar para os dois, cada um com uma metade, pagámos 4,19€. Mas aí França as merdas já são caras. Naquela área de serviço abordámos várias pessoas que pudessem ir diretamente para Paris. Ah, não, ok. Is it really? Eish, man, thank you so much. Merci beaucoup. Aí o senhor deu-nos 10€. Assim só por estarmos a pedir boleia, perguntou como é que podia ajudar e deu-nos 10€. Pá, e ele agora regressou e deu-nos mais 6,90€.
Então, mas a câmara, oh Gonçalo, sim, estamos aqui a gravar os teus skills de empreendedorismo, de fazer o all-in mais arriscado da viagem na câmara, que deu bué payoff, que a ideia é tipo, ok, mas a câmara dá para reusar, né? Dá para reutilizar, caralho. Se foi 60 paus para fazer 200, é um bocado pior 60 paus para fazer 1000 ao longo da viagem. Ou vocês depois vão voltar a tirar fotos noutro sítio. Eu acho que Torre Eiffel era o sítio mais banger para tirar fotos, mas fiquem então ansiosamente a aguardar qual é que foi a vossa sacada. Entretanto, conseguimos um bilhete de quase 200 km, que nos deixaria 5 horas. Não queres? Subimos 200 km e nota-se que está bem mais frio. Agora é seguir em direção a Paris e tentar chegar lá ainda hoje. Naquela área de serviço tivemos de voltar a comer. Gastámos 12,60€ por duas chantes. E lá fora, escureceu cedo. Comprar uma máquina de vácuo, não é, Gonçalo? Uma máquina de vácuo na viagem. Comprar pão rico da Timba do Grande e fazer as chantes todas e máquina de vácuo e feito. Visão para próximas viagens ou não? Ou comprar cana tuga e levar já na mochila. É que vocês estão a pagar a embalagem, só. Já de noite, ao fim de uma hora e meia, cada sand. Que vai para a última cidade antes de Paris. Vamos ver o que é que conseguimos. Oh, mas está com fagalhagem no micro. Está aqui com aquele... A noite nos reserva. Mas às vezes não está. Estranho. Não sei se vamos conseguir sítio para ficar esta noite. Que porcaria. Estamos no pior sítio. Pois, eu disse, ó. Estás a ver? Estás a ver como eu sou técnico desta merda, Malans? Mete os olhos. Eu disse, se calhar é o cabo que liga. Disse ou não disse? Eles não estavam aí, mas disse. Ainda por cima de noite, estávamos a caminho de Paris e no carro conseguimos uma casa de alguém no Couchsurfing para ficar. Falámos com o homem, explicámos que queríamos ficar junto à cidade, Orleans, ou como é que isto se diz. E ele disse, ok, o problema é que nos deixou na autoestrada depois da cidade e não temos como voltar para trás. Não dá. Então não sei como é que vamos fazer. Ou tentamos voltar para Paris e corremos o risco de ficar a dormir à noite na rua, numa das cidades que se calhar mais perigosas atualmente da Europa, Ou então não sei. Isto é super que estranho. Está um frio do caraças. Está um frio super gelado. Então dormir na rua... Pá, entretanto, ficamos sem casa aqui, porque o homem não nos consegue vir buscar. Ele disse isso aqui na mensagem. Vamos optar por ficar aqui, porque ir para Paris, além de ser perigoso de noite e não conhecermos nada daquilo, podíamos correr muito mal. Está um frio do caraças, não vamos conseguir dormir aqui com toda a certeza. Estou com a roupa toda e mesmo assim sinto frio. Devem estar para aí uns 5 graus. Infelizmente vamos fazer uma coisa que não se deve, que é comprar comida com fome e vamos gastar aqui quase 30 horas no Subway. Termos estado privados de comer minimamente bem durante o dia, vamos começar o próximo dia também privados de sono. E eu acho que isso é o pior que pode acontecer nesta viagem. Pois, isso aí eu acredito. Malta, já sabem como é, deixar aquele likezinho, Patreon, tudo, mano, carregar aqui no vídeo do homem. Os homens são malucos, mano. Precisam daquele gás.